Meio que. Seja paciente. Mas é pai. Ficou engraçado. Tô vendo castelo. Estou com pena, estou grande. Ui, demais. Essa pena tá boa, né, filho? É, tem bom. É, dá pro gasto, né? Não dá? Dá. Não sei onde cogumelo. Porque eu vou arrasar. Mesmo assim, vou me experimentar. Tudo bem, tudo bem. Saindo das armadilhas. Do tamanho de nada. Quem aí ele acha que vai cair nisso? Uma maracutaia? A imagem tá boa. Ô pai, quem o balde acha que vai cair nessas luzes? Sei não. Uma maracutaia? É? Tá, é melhor assim. O jeito que eu tava fazendo era muito arriscado. Não, né? Abaixa, se abaixa. Ah, era aqui que eu tinha. Mas se você ficasse abaixado, não fazia nada, não. Se abaixa, isso. Fica abaixado. Ah, não faria nada. Então, se eu me abaixasse,